Se você trouxe a sua Bíblia, por favor, abra no Salmo 139. Todos conhecem bem esse salmo lindo. A minha versão é NVI. Diz: Senhor, tu me sondas e me conheces, sabes quando me sento, quando me levanto. De longe percebes os meus pensamentos, sabes muito bem quando trabalho, quando descanso. Todos os meus caminhos te são bem conhecidos. Antes mesmo que a palavra me chegue à língua, tu já conheces inteiramente, Senhor. Tu me cercas por trás e pela frente e pões a tua mão sobre mim. Tal conhecimento é maravilhoso demais. Está além do meu alcance, é tão elevado que eu não posso atingir. Para onde eu poderia escapar do teu espírito? Para onde poderia fugir da tua presença? Se eu subir aos céus, lá estás. Se eu fizer a minha cama na sepultura, também lá estás. Se eu subir com as asas da alvorada e morar na extremidade do mar, mesmo ali a tua mão direita me guiará e me susterá. Mesmo que eu dissesse que as trevas me encobrirão e que a luz se tornará noite ao meu redor, verei que nem as trevas são escuras para ti. A noite brilhará como o dia, pois para ti as trevas são luz. Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre da minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas, disso tenho plena certeza. Meus ossos não estavam escondidos de ti quando em secreto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro antes de qualquer um deles existir. Senhor, obrigada pela tua palavra que é maravilhosa, que me revela quem tu és, que me revela os segredos do teu coração para mim. Que nessa noite, Senhor, os teus segredos possam nos curar um pouco mais. Em nome de Jesus. Tinha um amigo meu que falava assim: Êxila, capaz de guardar os seus próprios segredos, por favor, não conte para mim, porque se você não guarda o seu segredo, por que que eu tenho que guardar? E tem gente que é assim mesmo, não é boa de guardar segredo. Dizem que eu sou boa, que me contam as coisas e eu não costumo levar adiante, não. Mas eu confesso que algumas vezes eu não guardei. Que algumas vezes eu não resisti. Quem aqui já contou o segredo de alguém? Fala sério. A minoria. Deus está vendo, hein? Sinceramente, tem certas coisas na Bíblia, amados, que se eu fosse Deus, eu não contaria para ninguém. Tem certas coisas na Bíblia que a gente lê, que a gente tem até vergonha de dizer para o novo convertido que aquela pessoa era crente. Aquela pessoa que praticou aquilo. Se eu fosse Deus, eu tiraria da Bíblia a parte em que ele coloca o homem e a mulher num jardim tão maravilhoso, dá tudo para eles na mão, dá o domínio de tudo, dá tudo que eles precisavam para viver felizes para sempre. Sara tinha um maridão sarado. Sara não, Eva. Adão tinha uma mulher sem celulite. Devia ser uma mulherão linda, maravilhosa. E eles tinham tudo que precisavam naquele jardim. Mas o capítulo 3 diz que ela foi seduzida pelo diabo, deu conversa para o diabo. Ouviu quem não devia ouvir. Caiu e ali entrou o pecado no mundo. Imagina a tristeza do coração de Deus. Perceber que a obra-prima da criação dele havia falhado em obedecê-lo. Imagina a tristeza do coração de Deus, tendo que depois inspirar alguém para que escrevesse essa história para nós, contando para nós esse segredo. Ele poderia ter nos poupado disso, mas por algum motivo ele deixou aqui.
Se está aqui na Bíblia é porque tem alguma coisa para nos ensinar. Eu também tiraria da Bíblia a parte que Abraão pega a mulher dele e dá para Faraó. Imagina se meu marido pega e fala assim: diz que você é minha irmã, porque senão eles vão querer me matar. Eu acho que eu matava ele primeiro. E Sara obedeceu. O Senhor foi lá e consertou toda essa situação embaraçosa, constrangedora. Nós criamos cada situação para Deus, e Ele mesmo assim não desiste de nós. Imagine Davi, o homem segundo o coração de Deus, que achou que não tinha o que fazer num dia que todo mundo foi para a guerra e ficou na varanda vendo uma mulher tomar banho, ver se tem cabimento uma coisa dessa. Um homem que tinha um harém, ele precisava ficar vendo uma mulher bonita tomar banho, espreitar pela janela? Não. E eu não vou aqui conjecturar sobre os motivos que levaram Davi a fazer isso. Ah, porque ele devia estar na guerra, ele devia estar trabalhando, ele devia estar lá guerreando. Se ele tivesse o que fazer, ele não estava pecando. Eu não sei a que ponto chegou a distância de Davi naquele momento de Deus, para que ele pudesse não somente adulterar com uma mulher casada, mas também matar o marido dela e querer esconder isso, como se para Deus houvesse algum segredo. Mas Deus coloca isso ali na Bíblia para a gente ver. São pessoas que Deus escolheu para realizar grandes obras. Essas pessoas tiveram segredos, e eles foram revelados por Deus para que nós hoje pudéssemos aprender algo com eles. E um dos piores de todos para mim foi também dentro da casa de Davi, quando um de seus filhos, seu filho primogênito, se apaixona por uma de suas filhas com outra mulher, porque naquela época o homem podia ter várias mulheres, graças a Deus que hoje não mais, né, mulheres? Eles não dão conta nem de uma, imagina de várias. E de repente há um estupro dentro da casa do rei, do homem segundo o coração de Deus. E depois desse estupro tem um assassinato, porque o irmão, que era da mesma mãe, Absalão, mata Aminon. E uma sucessão de tragédias começa a acontecer na casa de Davi. E ainda assim ele continuou sendo o adorador. Ele continua sendo amado por Deus. Deus, ele pode desaprovar a nossa conduta, mas ele não nos ama menos quando nós erramos, ou não nos ama mais quando nós acertamos. Deus simplesmente nos ama. Isso não é incentivo para que ninguém continue na prática do pecado. Eu apenas estou dizendo para vocês que Deus não esconde de nós os seus segredos. Deus é muito sincero com a gente, mas a gente nem sempre é sincero com Deus. A gente não consegue ser sincero com as pessoas. Às vezes nós queremos nos vestir de uma capa que não é real. E eu sei que eu estou falando aqui na maioria para pastores, líderes, pessoas que têm cargos na igreja. Por muito tempo foi um preconceito falar de doenças emocionais dentro da igreja, e glória a Deus porque isso tem caído por terra. Que nós entendemos que nós somos um espírito que mora num corpo, que tem uma alma. Nós somos três em um, assim como Deus. E todas essas áreas têm que estar saudáveis, mas nem sempre estão. E nós já estamos muito cansados desse evangelho triunfalista, onde é só vitória, onde tudo tem que dar muito certo e a gente tem que determinar o que Deus faz. E Deus tem que fazer. Porque se Ele não fizer, é porque você não tem fé. Ou então porque você não passou no encontro. Ou então porque você cortou o cabelo e pintou a unha de vermelho. São vários os motivos que as pessoas criam para explicar as lutas e tribulações que Jesus disse que nós viveríamos. Jesus falou: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo.
Como é que Jesus ia pedir de nós algo que ele mesmo não desse? Como é que a gente tem ânimo na tribulação, amados? Me digam vocês que já passaram por muitas. De uma forma sobrenatural, Jesus nos concede aquilo que ele, só ele tem para nos dar. Porque fala sério, na hora em que a gente se decepciona com a gente, na hora em que a gente erra, ou na hora em que algo não sai da forma como a gente queria, dá vontade de se trancar dentro de um quarto, fechar a porta. Não é para orar, é para não tomar banho nem escovar o dente nunca mais, e nem olhar para a cara de ninguém. Mas aí vem a presença de Deus. Vem a presença de Deus que preenche todos os espaços vazios da nossa vida. E é nessa hora que a gente entende que Deus faz distinção entre quem é o seu povo e quem não é. É inevitável que os prisioneiros ouçam o som dos nossos gritos de dor, porque nós temos que gritar de dor. Há tempo para tudo na vida. Há tempo de chorar, há tempo de rir. É inevitável que eles ouçam e que eles saibam que a gente sofre. Mas também eles precisam ouvir o som da nossa adoração na hora que a gente estiver no cárcere interior da nossa vida, vivendo o pior momento, a pior prisão. E que eles saibam que o Deus que está ali com a gente tem o poder de quebrar essas cadeias. Cadeias do desânimo, cadeias da morte, cadeias da depressão. Deus pode curar, Deus pode quebrar. Imagina se Deus tivesse vergonha de contar toda a verdade para nós. Se Deus só contasse a parte boa da vida das pessoas, nós não valorizaríamos as vitórias. Nós não nos identificaríamos com a dor de ninguém. Eu nasci num lar cristão. Meu pai vinha de uma família muito católica, com padres, freiras. A primeira pessoa que se converteu na casa do meu pai foi a minha tia, que partiu para o Senhor há uma semana atrás, com 80 anos. Ela foi a matriarca da família, ela que ganhou todo mundo para Jesus. Quando ela aceitou Jesus, toda a família a abandonou e disse: pra gente você morreu. E a minha tia permaneceu firme com Jesus. Ela, o marido, pastores em Brasília, 8 filhos. Ganhou meu pai para Jesus. O meu pai tinha síndrome do pânico. O meu pai queria se suicidar. O meu pai bebia cachaça, fumava maconha e queria se jogar do prédio. E um dia alguém disse para ele assim, uma voz forte, nítida, no ouvido dele: vai ser crente que você fica bom. E ele foi procurar uma igreja evangélica e fez um desafio com Deus. E realmente ele entregou a vida a Cristo e ele foi curado. Ele foi liberto desse espírito de suicídio que havia sobre ele. E essa síndrome do pânico, que hoje ele sabe o nome, mas na época ele não sabia. Depois ele casou com a minha mãe, que já era cristã. Eu sou a filha primogênita. Quando eu nasci, meu pai e minha mãe, eles já viajavam pelo Nordeste do Brasil, onde eu nasci, fazendo a obra de Deus. Não tinha esse som, não tinha essa estrutura. Era um caminhão com uma caixa muito precária, pregando a palavra. Pessoas se convertiam em cidades onde eles tacavam pedra em crente, onde crente não podia comprar no armarinho do vizinho, porque ele tinha outra religião. E eles foram pioneiros, fizeram a obra de Deus. Eu nasci, um mês depois que eu nasci, a minha mãe engravidou de novo. E ela teve gêmeos. Eita glória. Tinha televisão na casa, mas eles, acho que eles não sabiam ligar. E os meus pais
seguiram fazendo a obra do Senhor. Minha mãe era cantora, soprano, lírico, lindo. E num dado momento a minha mãe adoeceu. Ela ficou muito enferma. Foi parar no hospital. Lá dentro ela pegou uma infecção generalizada. Ficou em coma por 28 dias. Os médicos desenganaram a minha mãe várias vezes. E o meu pai ia para a igreja, botava a igreja para orar. Todo mundo orava. Quando chegava no hospital, minha mãe estava sentada cantando. Uma sucessão de milagres aconteceram, mas ela ficou um ano internada. Nós éramos pequenos, três bebês. Quando a minha mãe finalmente ficou curada de forma milagrosa, eu conto tudo isso com detalhes no meu livro, que deve estar lá fora. Se não tiver, tem em alguma livraria aí para você saber a história, que é muito longa. Meu pai já estava desempregado e ele falou: o que Deus tem para mim não está aqui nessa cidade. Eu preciso sair daqui, Deus precisa me tirar daqui, porque o que Deus tem para os meus filhos não está aqui, Deus está me dizendo. E ele foi para o Rio de Janeiro. Ele foi na frente e depois mandou buscar a família. Minha mãe já estava com outra criança de um ano no colo. Eu acho que meu pai veio embora justamente para não fazer um time de futebol. E minha mãe nos levou para o Rio de Janeiro. Nós fomos criados lá. O fato deles serem crentes, deles serem pastores, deles serem um casal de Deus, não os isentou dessa grande luta que eles viveram. Mas o meu pai entendeu que Deus tinha algo mais para ele, para sua família. Ele não parou, ele se levantou e continuou em movimento. Amado, quando você for assaltado por uma dificuldade, por uma crise, por uma luta, aprenda a ler as placas de Deus. Às vezes Deus nos tira do lugar de acomodação. Às vezes Deus precisa nos mover. Às vezes Deus precisa mover aqueles que Ele quer promover para um novo nível de intimidade com Ele. E nós fomos criados ali no Rio de Janeiro, eu cantando no coral das crianças. Com 15 anos eu já estava no grupo Altos Louvores. Com 17 anos eu conheci um jovem muito lindo, mais bonito da igreja, o filho do pastor. Me apaixonei por ele. Começamos a namorar com a permissão dos meus pais. E eu descobri depois que ele era viciado em cocaína. Eu não tinha a menor noção de batalha espiritual. E eu achei que com meu amor eu poderia curar o Odilon. E eu fiquei lutando, batalhando com ele, entre idas e vindas. Namora, termina, a ponto de comprar tudo para casar, terminar com ele. 5 anos, aproximadamente. Meus pais sofrendo junto, porque eles amavam o Odilon como filho. A gente estava conversando ali com as pastoras. Como é difícil, né? Quando o filho começa a namorar ou a filha, a gente se apaixona mais do que o próprio filho pela pessoa. Depois eles terminam e a gente fica sofrendo apaixonada. A minha mãe foi assim. Cada vez que a gente terminava, minha mãe sofria, apesar de tudo que o Odilon aprontava. Porque ele era escravo, literalmente, da cocaína e da maconha. Até que ele teve uma melhora, nós nos reconciliamos. E aí decidimos casar. Quando foi no mês do casamento, ele teve outra recaída. Eu já estava com tudo comprado de novo, vestido de noiva, tudo preparado para casar. Eu falei assim: dessa vez eu vou encarar. E eu tinha um sim de Deus. E eu me casei. E foi o ano mais difícil da minha vida até então. Ali naquele meu primeiro ano de casamento, amados, eu estava gravando o meu primeiro disco, Tira-me do Vale. E eu perguntava para Deus como é que eu ia ter autoridade de subir no altar e ministrar, se o meu marido chegava em casa todos os dias, 3, 4 horas da manhã, totalmente drogado. E eu não sabia se ele ia chegar vivo ou morto. E eu orava por ele, mas eu também gritava com ele. Esse era o problema. E eu gritava tanto, e assim, claro que essa parte na minha Bíblia eu não ia escrever, mas eu gritava tanto que a vizinha mandou uma carta pro meu pastor dizendo: pastor, eles vão se matar.
Porque ela escutava, parede com parede, as discussões. E o Odilon às vezes batia na parede. Ele nunca encostou o dedo em mim, mas ele ficava nervoso. Eu também não tinha noção daquilo que estava diante de mim, uma pessoa totalmente drogada. Podia ter me feito mal, podia ter me machucado, mas o Senhor me guardou. Só que ali eu tive uma experiência muito grande com Deus. Ali, naquele tempo de solidão, naquele tempo de lágrimas, eu entendi que aquela batalha era do Senhor. E eu entendi finalmente, amados, que eu precisava saber diferenciar quem era o meu inimigo, que não era o meu marido. E eu comecei a lutar com as armas de Deus, e enquanto eu orava e buscava e adorava, eu comecei a perceber que havia muitas coisas em mim que precisavam ser reparadas, que havia um conserto que eu precisava fazer com Deus, que havia coisas que eu também tinha que contar para Deus, apesar dele já saber, segredos que eu mesma precisaria ouvir da minha boca, para que eu entendesse quem eu era. Porque quando a gente está lutando pela vida de alguém que a gente ama, é fácil a gente detectar os defeitos dessa pessoa. Difícil é a gente reconhecer quem a gente é quando a gente olha no espelho. Difícil é reconhecer que você é rixosa, que você é manipuladora, que você quer tudo do seu jeito, que você é mimada e que você quer tomar o lugar de Deus na vida do seu marido e dos seus filhos. Eu não tinha entendido quem eu era, até que eu tive que me quebrantar e que eu tive que perceber que Deus realmente queria assumir o controle daquela situação na minha vida, na minha casa. E quando o Odilon chegou para mim e disse: Exla, volta para casa dos seus pais, porque não vai dar certo. Você vê, o meu pai é homem de Deus, minha mãe é uma mulher de Deus, eles oram por mim há 10 anos. O pai do meu marido era o pastor José Santos, também sogro do pastor Silas. Vários pastores na família, todos orando, intercedendo pelo meu marido. E ele se entregou, ele disse assim: não tem jeito, você já percebeu quanta gente está orando por mim há tantos anos? Eu vou viver minha vida, eu nunca vou largar a droga. Quando eu vi quem estava falando, eu entendi que não era o meu marido. Uma força maligna que havia por trás de toda aquela situação estava usando a boca dele para me desanimar e para que eu fosse embora e desistisse. Naquela hora eu assumi o meu lugar na batalha. Naquela hora eu entendi o versículo que diz: a nossa guerra não é contra a carne ou o sangue, mas contra os principados e potestades, contra os poderes das trevas, os poderes que habitam nas regiões celestiais. Eu entendi que as armas da nossa guerra, elas são poderosas em Deus para a destruição de fortalezas. Eu entendi que o meu marido estava debaixo de uma fortaleza e que ele não seria liberto por amor a mim, nem pelos meus olhos, nem pelos meus longos cabelos, que eram muito longos na época e caracolados, mas que ele seria liberto se eu me posicionasse e me colocasse na brecha por ele. E que, independente dele ser liberto ou não, eu tinha que ter um relacionamento com Deus e eu tinha que parar de colocar no Odilon a minha expectativa de felicidade. Porque até então eu acreditava que eu só poderia ser feliz se ele fosse liberto. Eu comecei a fazer ali, amados, um concerto com Deus. Eu repreendi aquela palavra, eu disse para o Odilon que eu não ia embora, que eu ia ficar com ele, que Deus havia me prometido que eu tinha casado com um pastor e que eu tomava posse daquela palavra. Eu olhei no olho dele e disse: Odilon, eu prefiro ficar com a opção de Deus do que com a sua. A sua opção me diz que você é uma mulher divorciada e derrotada, mas aquilo que Deus me disse, o segredo que Deus soprou no meu ouvido, não foi esse, foi bem diferente. Ele me disse: esse aí vai ser um pastor e vai viajar com você pelo mundo inteiro. Ele vai dirigir igreja, ele vai pregar a palavra, ele vai restaurar pessoas, ele vai ser usado por mim, assim como o pai dele. Eu fico com essa verdade. E ele olhou para mim e falou: tá bom, você escolhe. A partir dali eu passei a ser a melhor mulher do mundo. Parei de gritar com ele.
Eita glória. A vizinha nunca mais mandou carta de reclamação para o meu pastor. Eu comecei a orar pela casa, adorar a Deus. Comecei a fechar as brechas, tirar da minha vida aquilo que me distraía. Na época eu assistia muita novela. Hoje em dia ninguém faz mais isso, né? Né, amados? Pois é, nem séries. Eu passava horas na frente da TV assistindo novela. Aquilo me tirava um tempo que eu podia estar orando mais. Eu estava em guerra. Você tem que identificar o momento que você está vivendo. Em primeiro lugar, identifique seu inimigo. Repita comigo: meu inimigo não é meu marido, não é minha esposa, não são meus filhos, não é meu pastor e não é meu vizinho. O meu inimigo é Satanás. Eu identifiquei, ele não é meu inimigo, ele é meu marido. Então, marido é pra gente namorar, marido é pra gente beijar, abraçar e amar, e fazer comida, mesmo queimada. Depois que eu identifiquei isso, o Senhor colocou armas espirituais nas minhas mãos e eu comecei a me municiar dessas armas lá de Efésios 6, do capacete da salvação, ocupar minha mente com coisas espirituais, transformar a minha mente, transformar isso pela renovação do vosso entendimento. Quando o meu entendimento foi renovado, foi transformado, a minha mente mudou a maneira como eu agia. Eu passei a agir de outra forma. Eu passei a lutar de outra forma. Eu comecei a jogar fora o lixo. Eu parei. Eu tinha muita prática de ouvir músicas mundanas. Não estou condenando aqui quem ouve, mas naquele momento não era apropriado, porque eu precisava entrar numa guerra. Então eu tinha que encher minha casa de adoração. E nessa época Deus começou a me dar canções. E essas canções começaram a me curar. Essas canções vieram como resposta para a minha vida. E a partir daquele momento eu nunca mais parei de escorrer as minhas lágrimas e de contar os meus segredos através das minhas canções. Foi ali que tudo começou. Parece que um portal se abriu no céu a partir do momento que o meu entendimento foi renovado. É isso aqui que a gente está fazendo aqui nesses dias, renovando a nossa mente para aprender a lutar lá fora. Aqui é só um quartel general. Aqui você está só recebendo de Deus as armas. Mas aqui dentro é lindo, é o céu. Da porta para fora que é o desafio. Ou da porta para dentro da sua casa. E eu comecei a ver que o Angelon, ele estava ficando mais em casa. Ele estava gostando mais de ficar em casa. Tinha vezes que eu falava: Deus, me revela onde ele está agora. Eu quero ir lá onde ele está, porque eu estou sentindo um peso espiritual, um espírito de morte está sobre a vida dele hoje. Eu preciso saber onde ele está. E eu ia, às vezes de madrugada, onde ele estava, fumando maconha, cheirando, pegava ele, trazia para casa e falava: hoje você vai voltar comigo, porque senão você vai morrer. E o Senhor começou a falar comigo desse jeito. Eu comecei a ficar mais sensível à voz do Espírito Santo. Até que um dia eu fui gravar essa canção, Tira-me do Vale do Estúdio. O refrão diz: tira-me do vale, quero ver tua mão. Tira-me do vale, quero libertação. Quando eu acabei de botar a voz nessa canção, era noite. Eu tinha 1 ano e 2 meses de casada aproximadamente. Eu lembro que eu fui para casa. Mas antes de voltar para casa, eu me tranquei no banheiro do estúdio, me ajoelhei naquele banheiro e clamei a Deus para que ele fizesse algo, porque eu estava no meu limite ali. Eu falei: Senhor, eu preciso de um milagre. O Senhor me prometeu. Eu preciso ver essa promessa na minha vida sendo cumprida. Me dá um sinal, eu quero um sinal hoje. E eu fui para casa. E
E quando eu cheguei em casa, mais uma vez, 3 horas da manhã, esperei o Odilon voltar. Quando ele chegou, ele já chegou de joelhos no pé da cama. E ele falou: Êxula, coloca a mão na minha cabeça agora. Porque ou Deus me transforma, ou Ele pode me levar. Mas do jeito que eu estou, não vou mais ficar. E para a glória de Deus, dali ele foi para um retiro espiritual. E eu fui para outro retiro no Macapá. Naquela época a gente não tinha celular, a gente foi incomunicável por 4 dias. E durante esses 4 dias que eu fiquei escondida lá no coração de Deus e ele no retiro da igreja, o Senhor fez uma obra completa na vida do meu marido. Ele foi transformado, amados. Ele foi renovado com o Espírito Santo. E de lá para cá, nunca mais ele tocou em drogas. Nunca mais. Essa foi uma grande vitória que eu vivi. Uma vitória que eu tenho prazer de contar. Essa parte é muito boa de contar. Hoje meu marido é um pastor. O meu marido é o meu pastor hoje. Ele é aquele que me abençoa, ele é aquele que me envia. Ele é aquele que ora comigo nas madrugadas. Depois que o João foi liberto, nós prosperamos. Nossa vida melhorou tanto. Muitos outros CDs vieram, muitas outras canções, composições. Situações difíceis nós vivemos, claro, porque essa luta que você está vivendo agora não é a primeira nem a última, não se engane. Ela é apenas mais uma etapa que você vai vencer, mas você vai crescer mais. Você vai receber mais autoridade, você vai receber mais força de Deus, você vai receber uma casca mais grossa. Porque a vida é assim mesmo. Eu achei que era a pior luta que eu poderia ter enfrentado. Aí de repente eu perco a voz. No auge do meu ministério, daquilo que muitos chamam de carreira. Vendendo muito CD. Hoje ninguém vende mais CD, né? Mas na época se vendia. Fazendo eventos. Feliz da vida, viajando. Operei as cordas vocais. Fiquei 1 ano sem voz, porque a voz não voltava. Foi triste, foi difícil, mas foi um tempo também em que Deus me escondeu, me guardou só para Ele. Em que eu escrevi canções que vocês cantaram aqui hoje, como Nada Pode Calar um Adorador. Canções que me ressuscitaram, que me trouxeram de volta para Deus. Porque de vez em quando a gente tem que refazer esse caminho, mesmo sendo crente. Mesmo sendo pastor, mesmo sendo cheio do Espírito Santo, dançando ninja, rodopiando, caindo no poder, a gente não pode esquecer o caminho do coração de Deus. A gente não é melhor que Davi, a gente não é melhor que Abraão, que Moisés. E Deus deixou aqui os segredos deles visíveis, para que a gente entendesse que nós somos também de carne e osso. Se Deus foi tolerante com eles, Ele não vai ser intolerante conosco, mas nós precisamos entender qual é o caminho. Mas a pior de todas as situações que eu vivi, vocês viveram comigo, vocês oraram comigo, vocês choraram comigo, e eu ainda estou vencendo. No dia 1 de maio de 2016, o meu filho foi internado com fortes dores de cabeça. E eu já tinha feito uma bateria de exames de vista, de tomografia e todos os exames que tem que se fazer quando a pessoa tem dor de cabeça. Já tinha descartado todas as possibilidades. Até que foi diagnosticado com meningite viral herpética. Eu contratei ainda outros especialistas de fora, neurologistas, para que eles pudessem também dar avaliação. E todos foram unânimes em dizer: é tranquilo, ele vai ser tratado com antiviral, com aciclovir,
Ele vai ter que tomar um anticonvulsivante, porque ele começou a ter convulsões. Mas fica tranquila, daqui a pouco ele está bem. E realmente tudo correu bem. Meu filho foi para estava na UTI, de repente ele foi para a semi-UTI e já começou a receber visitas, e já começou a falar, e já começou a brincar, porque ele era um menino brincalhão. A gente estava com a passagem dele comprada para o Sietanai, Mateus ali, porque era o sonho dele estudar lá, e a gente ia lá conhecer. É uma escola de ministérios lá em Dallas. Estava tudo certo. A vida estava andando bem, apesar das lutas, das crises normais que a gente enfrenta. Só que de repente o quadro dele piorou. Ele teve um coágulo no cérebro e teve que ser operado imediatamente. A partir dali, o Brasil inteiro começou a orar. Quem é que orou pelo meu filho? Obrigada. Agradeço de todo o coração. Como você pode ver, se até aqui em Paranavaí teve gente orando. Se Deus não respondeu, não foi falta de oração. Não foi falta de fé. Não foi porque a igreja não estava unida. Amados, eu nunca vi uma igreja tão unida. Dentro do hospital, todos os dias, pelo menos 200 pessoas vinham de todas as igrejas nos arredores orar pelo Mateus nas salinhas de oração. Nós ocupamos todas as salas ecumênicas. Vinham pessoas da igreja católica. Falavam assim: nós somos católicos, mas nós estamos orando com vocês pelo Mateus. Nós estamos fazendo novena na igreja, orando pelo Mateus. Eu falei: obrigada. Amém. Veio o pastor da Universal com a garrafa d'água. Por favor, toma essa água aqui, irmão. Porque na nossa igreja a gente toma água e a gente ora e consagra água. Eu falei: me dá água aqui, pastor. Tudo que me der, eu estou recebendo. Porque nessa hora você não questiona quem está certo, quem está errado. Nessa hora o que une a gente é muito mais forte do que o que separa. Nessa hora não importa quem usa o método A, B ou C. A minha teologia cai por terra na hora da minha fragilidade, sabe? Eu não estou nem aí para como é que eles oram, como é que eles conseguem a vitória deles. Eu não estou nem aí para criticar ninguém, nem para apontar o dedo na cara de ninguém. Eu só quero a cura, eu só quero o milagre. Eu só quero viver, eu só quero que meu filho viva. E eu tinha certeza absoluta de que o Mateus seria curado. Absoluta, não foi falta de fé. Só que ele piorou. Ele entrou em coma. E a igreja continuou orando. A igreja continuou intercedendo. E um dia eu lembro que eu estava no quarto dele, o quarto dele da UTI, que tinha música 24 horas por dia de adoração a Deus. Os enfermeiros entravam e saíam de lá chorando. Oravam pelo meu filho. Vários desviados que estavam naquele hospital voltaram para Jesus naquela ocasião. Casamentos foram restaurados ali. Aí você me pergunta: então será que Deus fez isso por causa deles? Não, Deus não precisa matar o filho de ninguém para salvar os outros, porque já matou o dele. E o filho dele ressuscitou. Eu acredito, amados, que nós sempre teremos inimigos. E que o pior de todos os nossos inimigos sempre será a morte. Ninguém quer morrer, todo mundo quer ir para a glória, mas alguém aqui quer morrer? E por mais que você tenha alguém idoso na sua família, a despedida sempre vai ser difícil. Se deparar com alguém num caixão é a coisa mais horrenda que alguém pode enfrentar. E eu acho que se a ordem é invertida, piora um pouco, porque os filhos não nasceram para serem enterrados pelos seus pais. Então por que Deus levou Mateus? Eu não sei. Eu já cantei aqui que eu não tenho todas as respostas. E Deus não prometeu me explicar tudo. Ele não prometeu me explicar tudo para os pastores. Ele não prometeu que ele teria uma lista de explicações para os adoradores que o adoram e explicam a verdade. Mas ele prometeu que estaria conosco todos os dias, até a consumação dos céus. E isso ele tem feito. Ele prometeu ser o nosso consolador. Ele prometeu estar conosco
em toda e qualquer situação. Eu acredito na presença de Deus quando a gente está celebrando uma grande vitória, e acredito na presença de Deus quando a gente está amargando a pior derrota. Eu acredito na presença de Deus até quando a derrota é culpa nossa, porque Ele é como um pai, e nenhum pai se alegra com a vitória, com a derrota do seu filho, mas Ele está por perto. Ele está por perto. Que se o filho disser: eu errei, mas eu quero reconsiderar e continuar de outra forma, Ele está ali para consertar. Ele não vai interferir nas nossas escolhas, mas Ele vai estar sempre pronto a nos ajudar a consertar aquilo que fizemos de errado. Mas e quando a situação foge do nosso controle, não é a nossa culpa? Não foi minha culpa que o meu filho adoecesse e um vírus o levasse. Um vírus invisível. Foi o pior dia da minha vida. Nós estávamos em oração, em adoração, buscando a Deus, toda a igreja no Brasil e no mundo orando. E eu falei: Deus, vai ser muito mais fácil, Senhor, ressuscitar esse menino do que me ressuscitar. Porque se o Senhor levar ele, eu vou morrer atrás. E o que vai ser dessa igreja toda, do mundo todo, que está orando por ele? Eles vão parar de acreditar. A fé deles vai ser enfraquecida. E eu estava exatamente fazendo essa oração. Fazendo oração de gente. Porque nós temos que fazer oração de gente. Deus não espera que nós façamos orações sobrenaturais na hora que a gente está sofrendo. Porque não são as nossas palavras rebuscadas que vão convencer Deus de nada. Eu creio que as coisas que acontecem na terra, elas já estão determinadas no céu. É assim na terra como no céu. Mas o nosso papel não é adivinhar o que o céu decidiu. O nosso papel é orar e clamar. E aí o Espírito Santo, ele vai colocar na nossa boca a oração que Deus quer que nós façamos. Até aquele momento eu não tinha entendido que Deus queria levar meu filho. Eu estava orando por cura. Eu estava orando por ressurreição. Até que o Espírito Santo me disse: Yeshua, eu quero que você entenda que o milagre dessa vez é você. E eu comecei a chorar copiosamente naquela sala, eu, Deus e o meu filho. Ele estava em coma. E o pastor Silas Malafaia entrou pelas portas, com aquele jeito dele, calminho. Yeshua, deixa eu dizer uma coisa para você. Deus não precisa de advogado. Deus não precisa que ninguém defenda a reputação dele. Se ele quiser, ele pode ressuscitar o seu filho aqui ou dentro de um caixão, se preciso for. Ele pode curar o Mateus, e nós vamos orar até o último momento para que Deus cure o seu filho, embora ele já esteja desenganado. Mas entenda, quando a gente esbarra com algo chamado soberania de Deus, é a vontade dele que prevalece. E a nossa fé tem que ficar inabalável. Se Deus levar o Mateus, ele vai te dar graça, ele vai te dar força para você continuar. Claro que não era isso que eu queria ouvir. Claro que não era essa palavra que eu queria naquele momento. Eu botei a minha cara no pó e comecei a chorar e a clamar a Deus, porque seja qual for a vontade de Deus, ele também pode mudar de opinião. E eu comecei a orar para Deus mudar de opinião. Eu orei até o último momento. E quando o coração do meu filho parou pela última vez, dia 14 de junho de 2016, eu estava exatamente dentro de uma das salinhas de oração cantando: a único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Me estamos.
falar sobre isso, amados. Mas eu creio que quando Deus nos leva de volta a uma situação, não é porque Ele quer nos torturar, é porque Ele quer nos curar um pouco mais. E eu vim aqui para dizer para vocês, totalmente despida de toda e qualquer máscara de santidade, essa capa aqui não voa. Não é de Mulher Maravilha. Eu vim aqui abrir o meu coração e contar para vocês todos os meus segredos. Quase todos, né? Só os que vocês conseguem guardar. Porque eu quero que vocês sejam curados também. Entendam que não são só vocês que sofrem. Mas eu também creio numa vida após o luto. Eu creio numa vida pós-sofrimento, pós-decepção. Numa vida pós-não de Deus. Porque nem tudo é sim no Evangelho. O apóstolo Paulo falou assim: tira de mim esse espinho. Deus disse: não, a minha graça te basta. E a gente vê tantos exemplos em que Deus disse não. Então por que que a gente insiste em achar que só funciona, que Deus só nos ama quando Ele diz sim? Esse evangelho é mentiroso e é frustrante demais. É mentira que Deus sempre nos responde como a gente quer. Mas é verdade que Ele sempre nos dá graça para a gente suportar aquilo que Ele quer para nós. Eu falei para Deus ali dentro daquele quarto que eu nunca mais escrevi uma canção. Eu falei para Deus que eu nunca mais ia subir no altar para cantar, que eu não ia mais conseguir pregar a palavra. Eu falei: Deus, como é que eu vou dizer que o Senhor cura se o Senhor não curou meu filho? E o Senhor falou comigo e com meu marido: a minha palavra não passou a ser mentira só porque eu não fiz o que você queria. A minha palavra continua sendo verdadeira. A minha palavra continua sendo viva e eficaz. Mais poderosa do que qualquer espada de dois fios que faz a distinção entre alma e espírito. A minha palavra continua a mesma. Eu não mudei porque o seu filho mudou. Porque o Mateus apenas mudou de estado. Ele agora está no estado de incorruptibilidade. O Mateus agora, ele não sofre mais a ação do tempo. Ele não pode mais ser influenciado pelo pecado. O Mateus, meu filho, ele está em algum lugar esperando o arrebatamento da igreja. E a Bíblia diz que ele vai arrebatar antes de mim. Porque eu vou estar aqui quando o arrebatamento acontecer. E você também, a qualquer momento. Pelo menos é o que a gente espera. Ninguém aqui quer morrer, quer ser arrebatado. E nós vamos nos encontrar com eles nas alturas e vamos ser revestidos também de incorruptibilidade. Receberemos um corpo glorificado por Deus. E sabe, amados, quando coisas assim acontecem muito perto de nós, nós acordamos para uma realidade que é o cerne de tudo que a gente vive e prega. Nós estamos aqui de passagem. Nós temos que andar com os pés aqui, mas com os olhos na eternidade, sim. Nós temos que ter mais saudade do céu. Nós temos que desapegar um pouco mais dessas coisas da vida. Até do ministério que a gente pensa que é nosso. A igreja não é nossa. As ovelhas não são nossas. Os filhos não são nossos. Nem o ar que nós respiramos é nosso. Tudo é Deus quem dá. E Ele tira a hora que Ele quiser. A gente para perceber que essa pessoa que está convivendo com a gente, com quem a gente não fala, essa pessoa que a gente não perdoa de jeito nenhum, ela pode morrer a qualquer momento. E se a gente não consertar hoje o que está pendente, a gente vai ficar com a pendência para sempre. A gente começa a valorizar o que é real. A gente começa a entender que as pessoas são mais importantes que as coisas. E que o milagre somos nós. 2 dias depois que eu enterrei o meu filho, eu me tranquei no meu quarto. Eu não sei se tem alguém aqui de luto. Mas uma coisa que foi muito boa para mim, eu queria compartilhar com você. Eu colocava uma mensagem atrás da outra.
Porque a fé vem pelo ouvir, e eu precisava de fé naquela hora, porque eu tive muita vontade de virar as costas e parar de crer em Deus. Naquela hora de dor, eu falei assim, eu queria ser espírito agora, porque aí eu ia lá no centro espírita e pedia para alguém incorporar o Mateus. Estou sendo sincera com vocês. E aí imediatamente eu dizia, é, Senhor, mas eu sou crente, né? Então, já que eu sou crente, eu não creio nessas coisas. E eu entendi a dor dessas pessoas, sabe? Porque você só quer ter uma última chance de ouvir a voz pela última vez. Eu passei a amar mais esse povo, ter mais compaixão de quem vai nesses lugares, porque o desespero de perder alguém que se ama é muito grande. Mas uma coisa que me ajudou foi que eu colocava assim, uma mensagem atrás da outra. Eu botava o pastor Jorge Linhares pregando, depois emendava com o pastor Silas, emendava com o pastor Hernandes Dias Lopes, o Luciano Subirá. Eu botava o Claudinho para dar uma risada no final. E eu chorava, e eu ria, e eu ia pro meu quarto, e eu botava o meu relógio marcando uma hora. E eu ficava uma hora adorando a Deus e orando. E eu falava, Deus, ou o Senhor troca a minha dor pela tua presença, ou então o Senhor não é real. Eu preciso da tua presença agora. Eu preciso que essa dor não me mate, porque ela vai me matar se a tua presença não encher esse lugar. E aí o Senhor me deu canções. E uma delas, eu quero que você feche os olhos para ouvir, porque eu quero dividir com você. Eu não sei qual é a sua dor, mas eu quero declarar que a dor não mata se Deus está presente na nossa vida. Ela não vai te matar. Preste atenção. A dor não mata se Deus está presente. Só quem caminha com Ele entende o valor de uma lágrima derramada no altar da dor. Eu estou aqui para ficar forte. Cada vez que eu subo no altar e eu ministro a palavra de Deus, ela serve primeiro para mim. Cada vez que eu adoro a Deus, a presença de Deus vem primeiro para mim. Eu não posso
sei aqui o que eu não sou dentro do meu quarto. Hoje eu acordei uma hora antes de viajar para orar, trancado no meu quarto, para que Deus pudesse curar vocês também. Aleluia. Além de mim, porque ainda estou no processo. Vocês acham que eu já venci? Tem dia que eu não quero me levantar da cama. Tem dia que eu não quero viajar, que eu não quero ir pregar, que eu não tenho o que dizer. Mas quando eu abro a minha boca, o Espírito Santo me enche, ele começa a me lembrar quem eu sou. E sabe quem eu sou? Eu não sou uma mãe lutada para sempre, não é isso que me define. Eu estou vencendo muito. Eu sou um milagre. Eu sou uma mulher de Deus que já viveu grandes vitórias e grandes milagres e vai viver muitos outros. Eu sou mãe do Lucas, que está vivo e está estudando nos Estados Unidos. E um dia ele vai se casar, ele vai ter filhos, eu vou ter netos e eu vou ter uma nora que vai me amar. Eu vou gerar filhos e filhas espirituais. Pessoas têm se levantado do leito de morte porque viram que eu quis continuar vivendo. Deus ainda tem o poder de fazer com que todas as coisas cooperem para o bem. Ninguém parou de acreditar em Deus porque o Mateus morreu. Muito pelo contrário. De uma forma sobrenatural, pessoas que estavam desviadas voltaram para Jesus. Mães que estavam enlutadas há 10 anos vieram e disseram assim: eu consegui me desfazer das roupas do meu filho que eu guardava há 10 anos, porque eu escutei que o milagre sou eu. Eu vim aqui para dizer para você, homem e mulher de Deus, que se eu estou conseguindo ministrar aqui, apesar da dor que ainda enche o meu peito, a dor que eu já venci uma grande parte, mas que eu vou vencer o resto, se eu consigo andar chorando, andando, levando a semente, é porque eu estou de olho na volta. Eu sei que tem uma volta, e a volta não é só de lágrimas. No dia em que Jesus estabelecer esse momento da colheita, que eu creio que pode ser aqui e na eternidade, vai ser um momento de muita alegria, de muito sorriso. E eu sei que eu vou viver esse tempo, lá de Apocalipse 21, que diz que não haverá mais choro, nem dor, nem tristeza, nem luto, nem pranto, porque as primeiras coisas já passaram. A despedida, o luto fazem parte das primeiras coisas. A doença que você está enfrentando faz parte das primeiras coisas. É uma etapa. Mas nós vamos vencer as primeiras coisas. E nós vamos ser promovidos. E quer saber uma coisa? Com a mesma consolação que nós temos sido consolados, nós vamos consolar outros. Eu gostaria que você ficasse de pé no seu lugar. E o meu desafio para você hoje, nessa noite, pastor, pastora, homem, mulher de Deus, é que você pare de acreditar naquilo que o diabo está soprando no seu ouvido. Porque se eu tivesse ficado com aquilo que o diabo soprou no CTI para mim, eu estaria morta, provavelmente. Entraria para estatística das mães que se suicidam porque não conseguiram conviver com o luto. Mas eu quero entrar para a estatística das mães que, apesar de terem vivido a maior dor da vida, que é enterrar um filho, conseguiram seguir em frente com a sua fé inabalável. Não porque elas são fortes, mas porque Deus, Ele, o seu poder, se aperfeiçoa na nossa fraqueza. Porque Ele ainda tem o poder de pegar as coisas vis, as coisas fracas, as coisas desprezíveis, como por exemplo a mãe lutada, para subir no altar e dizer para pastores e pastoras que eles vão vencer, seja o que for. Eu não vim aqui para dizer que eu sou forte. Eu vim aqui para dizer para você que você é um milagre. Você é um milagre. E eu preciso que você acredite nisso. Eu preciso que você se levante como guerreiro de Deus nessa noite e declare: eu não vou parar. Eu vou continuar. Já estou de olho na volta. Eu já estou de olho no tempo novo, no tempo de alegria, no tempo de restauração, no tempo em que não sou eu que vou precisar de cura, mas eu vou ser a cura.
só pode ser você. Eu não vou parar, vou continuar te adorando, Deus. O milagre sou eu. Bota a mão na sua cabeça e diz: noite é noite que contar segredos, é noite de se expor, é noite de cortar o mal pela raiz. Deus ainda vai fazer muita coisa aqui nesse congresso, muita coisa sobrenatural. Mas eu também, eu já estou aqui na frente, tá, gente? Eu já estou aqui. Inclusive, eu estou aqui. E eu estou diante de Deus, totalmente despida. Ele conhece todos os meus segredos e Ele sabe quem eu sou. Ele sabe. Que às vezes eu não quero ir, mas eu vou mesmo assim. Eu vou em obediência, e quando eu vou, Ele me dá vontade, Ele coloca vontade no meu coração. Às vezes eu não quero adorar, mas eu começo a adorar, e aí a presença de Deus me enche de um jeito que eu não quero mais parar. Então, se você está precisando de ânimo para continuar, sai do seu lugar e vem até aqui, que nós vamos orar juntos e nós vamos clamar a Deus para que toda a prisão do desânimo caia por terra na sua vida. Você não pode parar, você não tem que parar. Deus conta com você. Se você está vivo ainda, Deus tem um propósito, entende? Deus tem algo a realizar na sua vida. Deus tem algo tremendo a fazer através de você. Você é mãe de nações, você é pai de multidões. Você é um gerador de milagres. Livros vão sair de dentro da sua cabeça, mensagens, canções. Eu posso estar diante aqui de grandes compositores, pastores, profetas, mestres. Eu estou diante de um exército que Deus está preparando para esse último tempo. Não é um exército de gente derrotada, é um exército de gente muitas vezes ferida, mas que não se entrega. Eu não vou parar. Vem cantando e declarando: vou continuar te adorando, Deus. O milagre sou eu não vou parar. Vou continuar te adorando. Declarando que o milagre somos nós. Nós somos tudo aquilo que o Senhor diz que somos. Nós não somos fruto da derrota. Nós não somos o resto de um barco que naufragou. Nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. E nada pode nos separar de ti, Senhor. Nem as lutas, nem o luto, nem as perdas, nem a morte, nem a vida, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem demônio algum. Nós somos teus. Nós viemos de ti. Nós vamos voltar para ti. Nós sabemos qual é a nossa origem. Nós sabemos qual é o nosso destino. E Satanás tem soprado no ouvido de muitos aqui que eles já perderam. Mas nós estamos aqui para declarar que eles já venceram. Eles são vitoriosos sobre o desânimo, sobre a morte, sobre a depressão. Todas as síndromes que os médicos dão os nomes que eles querem, que a ciência chama, como ela quiser. Nessa hora nós submetemos a ti, ó Deus. Dizem por aí que a doença do pastor é a doença do coração. Nós rejeitamos essa palavra em nome de Jesus. E declaramos que aqui tem um exército de pastores saudáveis. Alma, espírito, corpo, para a glória do teu nome. Nós não vamos interromper a tua obra em nossas vidas por causa do nosso desleixo.
com o nosso corpo, ou com a nossa mente, ou com o nosso espírito. Nós somos teus por inteiro. Cada pastor aqui, cada jovem, cada homem, cada mulher que saiu do seu lugar admitindo que não quer continuar, como eu, Senhor, disse para ti naquele quarto, que eu não teria forças para continuar. Mas eu estou aqui porque o Senhor ainda pega as coisas que não são para confundir as que são. Toma essas vidas em tuas mãos. Enquanto cada um dos pastores toca na cabeça dos teus servos, que seja liberada uma bênção sobrenatural. Que eles sejam empoderados. Porque eles vieram, eles investiram, eles estão dedicando a ti o seu tempo, a sua oferta de amor. Eles vieram aqui pela fé, Deus. Eles não estavam com vontade de vir. Eles não vieram aqui para assistir um show, para ouvir uma palestra. Eles vieram aqui, Senhor, porque eles se colocaram na tua dependência. E muitos estão aqui como um último recurso. O Senhor está me dizendo que existem pessoas aqui que entraram por essas portas dizendo: essa é a última chance que eu dou para mim mesmo. Se Deus não mudar a minha vida nesse congresso, eu desisto dela. Mas nós, como igreja, estamos aqui para declarar que esse espírito de morte, de desistência de si mesmo, caia por terra em nome de Jesus. O Senhor é o Deus que guarda a nossa casa. O Senhor é o Deus do sim e o Deus do não. E nós aceitamos a tua vontade, Deus. Pessoas que vieram aqui porque estão decepcionadas, porque as coisas não aconteceram como elas esperavam. O Senhor vai abrir os olhos dessas pessoas para que elas enxerguem a fonte que está nesse deserto que elas estão vivendo. Abre os olhos delas agora. Em nome de Jesus, eu te peço que a visão espiritual dessas pessoas seja aberta e elas consigam enxergar essa fonte no deserto. Que elas consigam ouvir a tua voz nesse momento de dor. Eu quero transferir para eles a consolação que o Senhor tem derramado sobre mim e a minha casa, e todo o fortalecimento que o Senhor tem derramado sobre mim para continuar. Eu quero dividir com eles e te pedir que eles saiam daqui melhores do que eles chegaram, e que esses dias de conferência sejam inesquecíveis, inesquecíveis. Levante a sua mão comigo e diga assim: ó, sobre tua vida vou profetizar. Vira para os outros e diz: nenhuma maldição te alcançará. Declara: sei que Deus tem para ti. Libera sobre ela uma palavra de vitória do jeito que você gostaria de receber. Eu libero sobre a sua vida uma força sobrenatural para ver o invisível, para crer no incrível, para acreditar no impossível. Eu declaro que Deus tem dias melhores do que aqueles que você viveu no passado. Que aquilo que ficou lá atrás nunca vai ser melhor do que aquilo que Deus tem. Amanhã não tem como mudar seu passado, mas o seu amanhã está intacto nas mãos do Deus Todo-Poderoso. Ninguém te ama mais do que Deus. Ninguém jamais vai te amar mais do que Ele. Que o Senhor te cerque de pessoas que te amam. Que o Senhor te cerque de novos amigos. Que o Senhor cure as suas feridas emocionais. Que o Senhor te dê forças para chegar do outro lado. Porque o outro lado é o teu destino. E o teu barco não vai afundar em nome de Jesus.
Deus, para fazer isso. Eu sei o tanto que foi difícil para este Labim, né, pastor Jair? Nós oramos, eu falei para ela, nós oramos para que você viesse. Não foi fácil, mas eu creio que Deus fez isso por causa de nós, amém? Trouxe ela aqui por causa de você. Diga para o irmão que está ao seu lado. Esse momento que Deus preparou foi por causa de você. Você coloca de pé em nome de Jesus. Dê um abraço gostoso. Você é homem, você é mulher, não importa, gente. Dê um abraço gostoso. Bem gostoso da pessoa que está ao seu lado aí. Diga para ela que bom. Diga para ela assim: Deus foi benigno conosco, Deus foi bom conosco. Deus foi maravilhoso conosco nessa noite. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Levanta a mão de quem está do seu lado e libera uma palavra de bênção para essa pessoa. Pai, no nome de Jesus. Que palavra poderosa que nós ouvimos hoje. Eu sei que todos aqui, desde o altar até a última pessoa lá atrás, Satanás tem tentado para nos parar. Satanás tem lutado para impedir o teu sonho na nossa vida. Mas nós queremos declarar, em nome de Jesus, nós não vamos parar. Antes vamos nos levantar ainda mais para cumprir o teu chamado, o teu propósito. Ó Deus, nenhuma guerra, nenhuma batalha, nenhuma decepção, nenhum levante do inferno vai parar a tua obra. E desde o altar até a última pessoa lá atrás, receba essa unção. Você não vai parar. Você vai prosseguir para o alvo, para o prêmio da soberana vocação em Cristo Jesus. E que os sonhos de Deus se realizem em nós, hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Aleluia.